Essa energia é incrível, esses momentos antes de preparação. Eu sempre cuido muito para ter pessoas do meu lado que significam muito para mim. Aquele frio na barriga, vontade de largar, ansiedade. Durante a prova, foco total, força e dando o melhor do dia. Isso é o mais importante. Cruzei a linha de chegada com a certeza que eu dei o meu melhor e fiz força do início ao fim. Sempre faço questão de vestir a camisa dos meus patrocinadores e apoiadores, porque sozinho a gente não chega em lugar nenhum.